tratado la cámara ya. Tratado. Sobró un poco de antes. Esse aqui, ó, eu parafusei ele, ó, com um parafuso aqui, aqui os ratos comeram, ó, aí coloquei um parafuso, aí coloquei, ó, tá ali, ó, é o suporte, aí, ó, e a câmera de trilha tá lá, ó, que vai pra você, ó, o mato aqui, ó. A câmera lá, ó. Meu puleiro. A câmera aí. Aqui é que eu tenho. Viu? Rápido aqui pra mostrar pro seu rio. Ó o rio, né? Que é aqui, ó. Ó. Passa aí, ó.